O Ari, você vai acompanhar aí os melhores momentos na análise do George Lucas. Momento do jogo onde o Ibis chega pela primeira vez, na batida de falta do Cleitinho, que fez uma bela partida hoje. É, inclusive é dele que sai o cruzamento, onde se origina o gol da equipe do Ibis. Achei o Ibis muito tranquilo no primeiro tempo, apesar de ser o primeiro jogo da temporada. Aí o gol do Celestino. Essa chegada do Jailton parece aquele gol do Ronaldinho Gaúcho, Alex. A gente não sabe se ele queria fazer ou não, ou acabou acontecendo, se foi ao acaso. Porque você vê que ele vai finalizar, mas quando ele percebe que a marcação se movimenta, ele deixa a bola passar e faz uma espécie de corta-luz pro Celestino chegar finalizando tranquilo. O Ibis fez um jogo muito tranquilo nos primeiros 30 minutos de partida, apesar de ser seu primeiro jogo do Campeonato Pernambucano e, consequentemente, primeiro jogo da temporada. Aí você vê a comemoração do Celestino. Conseguiu, inclusive, impor o jogo contra o Maguari na maior parte do tempo, né? E quando não impunha jogo, conseguia desarmar as ações ofensivas do Maguari com muita tranquilidade. Principalmente conseguiu anular os melhores nomes do Maguari na partida. O Luan, o Alan também foi pouco participativo. O Bruce, se esperava muito do Bruce também, não jogou bem hoje. O Maguari começa a ter uma crescente quando o Anderson entra, né? E aí faz uma troca nessa dinâmica de meio campo. O Anderson passa a ser um segundo volante, o Memo um cabeça de área. E o Ibis passa a viver de contra-ataque. Você vê aí um contra-ataque onde o Lukaku ia finalizar. Fez bem a finta, mas acabou escorregando. O João, autor do gol e também um dos destaques do Maguari na partida, dos poucos destaques, fazendo uma jogada efetiva aí. E aí o momento do pênalti, o Maguari vinha tomando controle do jogo, vinha com mais posse de bola, mas não era efetivo, não finalizava. Trabalhava muito pouco o João Ciriaco. E aí surge o pênalti, o João bate e acaba conseguindo empatar o jogo, que traz um ponto pro Maguari, né? Inclusive ponto importante. Eu falava no começo do jogo que a equipe fez dois bons jogos, mas não tinha conseguido sair com os três pontos. E agora a equipe joga mal e consegue pelo menos empatar. O Maguari parece estar um pouco atrasado na competição, precisando entrar mais nesse clima do campeonato pernambucano, ser mais efetivo. Aí você vê o Luan no começo do segundo tempo, jogador que eu senti bastante falta hoje. Ele foi até um pouco mais participativo nos primeiros 10 minutos. O Índio, jogador que estava presente em todas as ações ofensivas do Ibis, desde o primeiro tempo até o segundo tempo, quando a equipe ficou mais no contra-ataque. Você vê o passe que ele vai fazer para o Jailton, que também foi muito bem hoje. Mais uma jogada do Ibis pela esquerda. Aí o Lukaku, você vê ele. O Lukaku participou bem hoje do jogo. Primeiro ele começa centralizado, depois ele passa a jogar pelo lado, onde esteve o Anderson Barbosa. Outro jogador que fez boa atuação pela equipe do Ibis hoje. Aí o camisa 11, você vê ele com a bola. Muito efetivo, deu um trabalho pro Gustavo. Tanto é que o Gustavo acabou sendo substituído para a entrada do Peixoto. Essa finalização faltou o Lukaku ter um pouco mais de calma, né? Ele tentou dominar, acabou se enrolando, dominou com o pé de apoio e perdeu o time da jogada. Aí a chegada do Maguari, uma das poucas chegadas que o time teve pisando na área da equipe do Ibis. Finalização do Alan, que foi bem apagado hoje, começou o jogo centralizado e acabou o jogo pela direita quando o Ian entrou. Cruzamento para a área, saída do goleiro Chapa, que foi bem hoje também. Teve um lance decisivo ali no final, onde ele consegue sair bem do jogo e defender uma finalização do Mário Neto. Aí o Alan também não dominou legal essa bola, o Alan. Outra finalização para o João Ciriaco. Muito bem hoje o João Ciriaco, eu gostei dele. É um goleiro que tem uma boa saída para o jogo. Eu estava observando as reposições dele. A maioria das reposições pelo lado esquerdo, já para acionar tanto o Indy quanto o Anderson Barbosa. E todas certeiras. Poucas vezes ele errava essas reposições. Ele que defendeu o Atlético Pernambucano no passado. Goleiro que já domina a bola, já sai jogando, já procura com quem sair jogando em velocidade. Bem ágil e com boa reposição. Aí o momento em que o Ibis toma os controles da partida no final do primeiro tempo, entraram alguns jogadores como Jefinho, Camilo, Anderson Neguinho, Túlio, que deram, Mário Neto também, que deram bastante velocidade a esse time. Aí a bola do jogo que o Túlio me perde. Não pode perder uma bola dessa, Túlio. Ele acabou tropeçando e a bola escapou. Ele finalizou como deu, com a perna esquerda. E a bola nem perto do gol passou. Tava falando, Alex, durante a partida, desse momento aí. Essa linha de impedimento que tenta criar o Maguari e acaba deixando o jogador sozinho, né? Aí o Memo devia estar nessa jogada, deixou essa bola passar tranquilamente. O Felipe Gabriel desligado. Faltou também a cobertura do Paulo Vitor. O Mário Neto entra bem na área e o Chapa sai melhor ainda do gol, acaba conseguindo abafar e defender essa bola.